Oi pessoal, quero falar hoje com vocês sobre o apertamento. Apertamento do sono, bruxismo, e apertamento do dia, o apertamento diurno. Qual a diferença entre eles? Durante o sono, você aperta com menos frequência, você tem intervalos no apertamento, até por isso que tem gente que ronca e fala, mas eu não posso fazer bruxismo porque eu ronco. Não, você pode fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Faz o ronco, aperta o dente, trinca o dente, range, faz o ronco, né? Já o apertamento durante o dia, ele fica o dia inteiro em muitos pacientes. Muitos pacientes vão apertar, vão manter os dentes encostados durante todo o dia. Então, mesmo que seja uma intensidade, uma força menor, você tem uma frequência, uma continuidade daquele trauma muito maior. E é exatamente por isso que o apertamento diurno, ele é hoje mais importante no controle da doença não cariosa do que o próprio bruxismo. É lógico que a gente sempre vai trabalhar nos dois. O apertamento diurno com conscientização e o bruxismo com higiene do sono e uso de placa. E a gente vai precisar entrar no assunto da ansiedade. A ansiedade, ela é o grande responsável pelo apertamento dos dentes durante o dia. Ansiedade e estresse. Então, daqui para frente, vamos entrar um pouco nesse assunto de controle de ansiedade e como fazer com que isso se reverta em benefício para a nossa saúde bucal, certo? Vou contar, inclusive, com nossas psicólogas que estão aqui no grupo também, para me dar um feedback das coisas que eu estiver colocando aqui, para ter certeza que não vou passar nenhuma informação que esteja fora do que os psicólogos acreditam e o que eles acham que pode funcionar, tá certo? É isso aí, gente.